Fala aí, galera, que é Lima 7 Galo, tamo junto. Aqui é uma região do Balão Gelado, do balão. Vamos lá. Mas é o seguinte, galera, tô querendo pra falar pra vocês aí, ó. Eu recebi um vídeo do Samuel aí, ó. Ele é do Rio Grande do Sul. Ele passou com a moto dele, tava com um barulho estranho aí, em segunda, terceira marcha aí, quando ele aciona o neutro na estrada de chão, ao lado da embreagem dele aqui, ó, faz um barulho meio estranho, como se fosse umas molinhas raspando na campana, alguma coisa assim, tá? E ele pediu pra mim se a minha fazia. E eu falei assim, rapaz, até hoje eu não percebi isso, tá? Mas eu vou ficar atento. Mas o que ele relatou aí, que só mais quando ele anda na estrada de chão, tá? É uma que eu acho que, vamos falar assim, pelo próprio solo, tá? Vai acabar apresentando esse tipo de barulho. Que tem que ficar esperto, galera. Essa região, opa, não é aqui. Essa região aqui é meio perigosa, tá? É perigosa assim, é universitário, entendeu? Um bairro universitário, então assim, muitos trombadinhos vêm pra essa região aqui porque acha que todo mundo tem dinheiro, né? E eu tô passando por aqui. Aí você passando, você pode ter problema, entendeu? Vamos lá. Então assim, galera, eu na minha eu não percebi esse tipo de barulho. Só que eu não ando no estrada de chão. Eu tenho que fazer um trajeto aí, achar um lugar aí que dê pra mim fazer isso, que não seja perigoso, digamos, pra mim, do próprio local, entendeu? A gente tem que ficar esperto. E que aqui é cidade grande, né, galera? Cidade grande, Campinas aí, ó, tem, vamos falar aí, 1 milhão e... eu vou chutar que deve ter mais ou menos 1,5 milhão aí, tá? E daí você pega, junta todas as cidades vizinhas aqui, digamos, chega ali uns 2 milhões aí. Então assim, tem muita gente de má fé aqui. Então a gente tem que ficar esperto aí, ó, tá? Tem que ficar esperto mesmo. Olhar com o olho na nuca, vamos falar assim, quando a gente fala, né? Então assim, e na minha moto eu não cheguei a perceber esse tipo de situação. E eu não pego estrada de chão, galera. Mas quer ver, ó? Mas aqui, ó, só eu acionei aqui, já deu pra escutar esse barulhozinho da molinha aqui, hein? E nem precisa ser em segunda ou terceira marcha, hein? Quer ver? Ó. Tem sim, hein, Samuel? Bem que o pessoal da Honda te passou aí, tá? Que esse barulho é um barulho normal aí, né? Da moto. O acionamento aí da embreagem, ela acaba fazendo esse barulho ali vamos falar, das molinhas ali do acionamento, tá? Então é normal, tá, galera? Se você ouvir um barulho desse ali na parte da campana aqui, da embreagem aqui, na tampa, e não se assuste não, tá? É claro, se for um barulho muito exagerado, né, tem que ficar esperto, ó. O trânsito tá grande aqui, ó. Tem que ficar esperto, porque pode ser que tenha algum outro problema, tá? Tá atropelando, fazendo barulho e batendo. Agora não, quando você aciona a embreagem, você escuta tipo uma molinha, se estivesse raspando ali, ó. Isso daí é normal, tá? Da CB500 aí, o sistema embreagem deslizante aí, ó, tá? Isso é normal dela. Mas é isso aí, galera. O vídeo não fica muito longo aí também. Vamos encerrando aí, ó, voltando pra casa. E a vida
que segue. Então é isso daí. Barulho na CB500, acionando a embreagem. Barulho é normal, galera. Considerado-se normal pela Honda, tá? Considerado-se normal pela Honda, beleza? Aí é isso daí, ó. Deixa aquele like aí, curta o vídeo, compartilhe, mostre pros seus amigos aí. Lima, 7 Galo, tamo junto. Valeu, galera, fui. Aí, galera, eu vou colocar o vídeo aí, ó. O Samuel me passou, que passou também o pessoal da Honda, tá? Fez teste lá na Honda, e mostrou, encaminhou pro Samuel aí, pro pessoal da Honda, tá? Lá da concessionária onde ele deixou a moto. Então tem o vídeo aí, ó. Eu vou pegar esse vídeo e vou postar após esse daqui, ó, pra vocês verem o barulho maior aí, beleza? Então é isso aí, galera. Assista o vídeo até o final aí, vocês verem o barulho aí que faz aí na estrada de chão. Dá pra você perceber mais aí, tá? Aqui andando na minha, eu daqui eu escutei, não sei se no áudio na câmera vai dar pra pegar bem, beleza? Mas aí, deixa aquele like aí. Lima, 7 Galo, tamo junto. Fui.